Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Space Games, trazendo a nossa continuação aqui do Mega Man X. Abri aqui o emulador, não vou perder muito tempo hoje falando besteira, vamos direto aqui pro gameplay. Bom, como eu falei no último vídeo, eu tinha as opções aqui dos chefes, que você vai escolher aqui o ambiente e você pode ir em qualquer um. Não é obrigatório você ir aqui na sequência. Eu vou começar aqui pelo pinguim. Vamos explorar aqui esse planetazinho de gelo aqui. Do pinguim. Sei lá como é o nome dele, eu chamo ele de pinguim aqui. Bom pessoal, como eu tinha falado a vocês a respeito aí de um pouco da história desse Mega Man X, eu andei dando uma pesquisada, no caso, como eu tinha falado pra vocês, a série do Mega Man X, que lá no Japão foi chamada de Rockman X, foi a segunda franquia aí, no caso, da série do Mega Man. Lançada aí no dia 17 de dezembro de 1993, essa aí é a data correta que essa franquia aqui do Mega Man foi lançada. Primeiramente aí, essa data que eu falei aqui foi no Japão. Não foi a data que foi lançada na América do Norte, mas sim a data que foi lançada no Japão. A data que foi lançada aqui da América do Norte foi em fevereiro de 1994. Aí sim saiu aí nos Estados Unidos a versão americana do game. Então vamos falar para de fazer zoado e vamos aqui para ação. É um jogo com... eu acho muito legal o gráficozinho aqui desse jogo. Bem bacana. Os designers desse jogo eles capricharam. Eu acho muito bem feito. As cores, os ambientes que eles criaram aqui para o Mega Man X. É bem bacana. E fora as habilidades novas que também eu falei no vídeo anterior, no caso. Falei que agora ele pode subir nas paredes, ó. Isso aqui no Mega Man não tinha. E também outra coisinha que eu não vou falar agora, que eu vou pegar mais na frente, que também é uma habilidade bem interessante, que no Mega Man anterior não tinha. Vamos aqui matar esse morcego robô aqui, que tudo são robôs. Vamos lá, tá aí ó, subi, bem legal agora. Isso ajuda muito na jogabilidade. Opa! Opa! É um pouco complicado aqui, mas vai dar certo. Vamos lá, vamos lá. Olhar, deu certo aqui. Beleza. Pronto, é aqui, ó. Vamos pegar mais uma nova habilidade que o Mega Man ganha nessa série aqui da Capcom. Nessa série aqui do Mega Man. Uma série bem legal mesmo, que é o doutor, né, o criador aí do Mega Man. Né, pessoal, as diversas sequências que o Mega Man teve aí em diversas plataformas, que são aí a cara do Mega Man, né, a gente tem o Mega Man no PlayStation, no PlayStation 1, no 2... E também, pra quem não lembra, temos também o Mega Man do Nintendo GameCube, né? Que é aquele videogamezinho da Nintendo também bem bacana, com muitas séries boas também. Que foi uma série que no Nintendo GameCube rendeu uma boa promoção aí pra Capcom, no caso. Vamos aqui, ver se ele fala mais rápido aqui pra gente continuar o jogo. Passando aqui, passa, foi. Bom, vou entrar aqui nessa máquina e ela vai me carregar um novo poder, no caso, não é? Que é o Dash, que também é novo. Tá vendo aí, ó, que mudou as botinhas dele aí, ó. Agora ele tá com essas botazinhas, com essas partes brancas. E agora ele tem essa habilidade de Dash, que é essa velocidade a mais. Você aperta duas vezes pra frente aí que ele faz o Dash, que é bem interessante mesmo e ajuda pra você ter um salto maior, pra você poder ter uma jogabilidade mais rápida do game aqui. A Nintendo não faz nada que não seja pensado, né pessoal? Tudo isso tem um sentido, tem
tem uma ajuda no decorrer do jogo, a gente vamos precisar usar o dash para dar saltos mais longos, ou para poder você pular obstáculos maiores, ou para passar algum precipício, coisa do tipo. Cada jogo vem com suas novas armas e isso é que é o legal, sempre mudando e tentando inovar até mesmo nessa época aqui, né, nessa década de 90. Por isso que eu estou querendo trazer esses jogos mais da década de 90, porque é para vocês verem a evolução do que era antes, no caso há 26 anos atrás, e hoje, né, nessa época de games fantásticos que a gente tem hoje. Mas vou parar de falar que eu não consigo e vamos lá o jogo. Opa, esse monstro ele é bem forte, esse robôzinho aqui, ele ajuda muito. Gosto muito de jogar com ele. Agora você não pode, ele só mata as coisas dando soco aqui. Opa, vamos ver quem é o mais forte, quem vai ganhar. Eu. Aqui ele não passa, você pode sair. É só dar um pulo que ele sai. Pulo cima. Aqui eu vou, mas eu acho que não tem nada. Eu vou mais aqui para mostrar para vocês. Vou dar o dash. Opa, caí. Tá vendo aí, ó, como ajuda a pular nessas partes mais longas. Isso é bem legal. É, mas realmente não tem nada para cá. Eu vou só voltar para aquela parte inicial onde eu peguei o robô. Então eu vou voltar por aqui mesmo. Não vou perder muito tempo. Vou usar o dash para dar uma carreirinha aqui, ó. Bacana esse pulo aqui do dash. Eu acho que é dash, pessoal. Eu tô falando aqui do jeito que eu entendo. Desculpa se eu estiver falando a palavra errada. Mas vamos lá. Essas bolazinhas aqui que ele joga fica gigante aqui. Tem que tomar cuidado. Opa. Complicado aqui, viu? Estamos chegando aqui para enfrentar o chefão. Eu tô quase morrendo aqui, então eu vou dar uma pequena pausa aqui no vídeo. Rápido. Já voltei, pessoal. Foi só para me dar um salve aí, para poder, se no caso eu morrer, eu poder voltar aqui mais de pé. Vamos lá. Parece que vou conseguir derrotar ele só com esse 2 de energia aqui. Se eu conseguir, vai ser mito, viu? Consegui. Não sei como, mas tá aí. Consegui derrotar ele com 2 pontinhos de energia. Valeu, que bom. Foi difícil, mas consegui aí. Vamos lá, agora pronto. Terminei um, vai ter mais outros aí. Mas vou deixando aí pro próximo vídeo. Agora a gente vê o Mega Man. Tem o password novamente. E volta para aquela telinha. Um já foi. Então falta aí mais, deixa eu ver, 3, 6, 7 chefões aí. E são mais 5 vídeos que vou fazer. Ou então vou derrotar todos eles. Não sei ainda. Prometi que era uma sequência de 5 vídeos. Mas vamos ver aí nos próximos. Então você que gostou do vídeo,
assistam o vídeo anterior para acompanhar do início, se inscrevam aí no canal, deixem um joinha e até o próximo vídeo. Valeu!